viram que a casa tem portão eletrônico, garagem coberta para um e mais um carro aqui. Dá até para botar um terceiro carro nessa propriedade que a gente vai apresentar agora aqui no Jardim Atlântico Leste, em Itaipuaçu. Porteiro, vou fechar agora esse portão eletrônico aí. Fecha, por favor. Olha só, gente. Você vai comprar uma propriedade, isso é muito importante. Segurança é fundamental. E o portão eletrônico é uma ferramenta de segurança, não é verdade? Aliás, essa casa é totalmente monitorada com câmeras de vigilância. Você já vai comprar um imóvel que tem um sistema de monitoramento justamente para você ficar tranquilo na sua casa. E o imóvel? É uma casa duplex, gente. É um duplex com três suítes, sendo uma suíte canadense, e as duas suítes têm varanda. Uma delas, a suíte master, tem um closet sensacional. Então, já curtiu aí o vídeo? Então curta logo e vamos conhecer esse imóvel maravilhoso que é rico em detalhes. Olha só o paisagismo. Olha só esses detalhes aqui que estão sendo mostrados para vocês agora. É muito bonito. Eu realmente adoro esse detalhe amadeirado nos imóveis. E a gente vai ver muito desses detalhes amadeirados nesse imóvel que a gente vai mostrar agora. Então, vamos perder tempo não. Vamos conhecer essa casa maravilhosa que, inclusive, tem uma iluminação perfeita. Quer ver? Vem comigo. Olha só, já começa aqui. Essa casa à noite realmente é um encanto na iluminação. Vou começar mostrando essa sala que a gente tem, olha só, um teto rebaixado em gesso com um detalhe na iluminação, né? Falando em iluminação, olha só, essas três luminárias aqui, gente, olha só que bacana é esse espaço aqui, essa cozinha americana. Aliás, a sala, gente, é bem ampla. Eu vou voltar para a sala para mostrar para vocês a amplitude dessa sala. Aqui dá para você fazer uma sala de jantar. Aqui dá para você colocar a televisão. Já tem um espaço aqui para você colocar um painel para você colocar a sua televisão. E tem entrada para ar-condicionado também na sala. Olha só. Bom, gente, vamos conhecer o segundo andar dessa propriedade. Daqui a pouco a gente vai para o cantinho da alegria, a área que eu mais gosto. Olha só o detalhe nessa iluminação chiquérrima dessa escada. Aliás, a cor dessa escada também é muito fina, gente. É muito elegante, realmente. Um preto assim, muito brilhante. Vamos lá? Vamos conhecer aqui. Eu tenho um janelão, olha só. Janelão. E eu tenho essa iluminação durante toda a escada. Agora, já chegando aqui no segundo andar, eu vou mostrar para vocês primeiro essa suíte aqui. Olha que bacana, gente. Bem espaçosa, com entrada para ar-condicionado. Já vou direto na varanda. Olha só. Olha que varanda espaçosa, gente. Com esse detalhe aqui, amadeirado. O que você faria nessa varanda? Porque é uma varanda em L, olha só. Eu tenho mais um espaço aqui, ó. Tá vendo? O que você faria numa varanda como essa? Você colocaria o quê? Uma espreguiçadeira, uma mesinha, de repente uma hidromassagem, sei lá. Dá uma ideia aí pra gente que a gente quer te escutar. Agora, vamos conhecer aqui, ó, o banheiro dessa suíte. Olha que closet espaçoso, gente. Meu Deus do céu. Realmente, closet é uma coisa que a gente acha que não serve para nada. Olha, é muito bom ter um closet, porque a bagunça da gente, a gente deixa aqui, né? E o quarto fica sempre arrumado. Eu tenho aqui, ó. Você fecha. Pronto, o quarto está arrumado. E eu tenho também um banheiro aqui maravilhoso. Olha só. Agora, você curte trabalhar em casa? Olha o espacinho aqui que tem. Você pode botar uma mesa aqui, uma bancada de livros, trabalhar, botar teu notebook aqui, fazer um home office tranquilamente. Lembrando que lá espaço também tem espaço para home office. Aí você que sabe o que você vai fazer na sua casa. Agora, olha só, gente. Outro quarto maravilhoso. Outra suíte, né? Não, esse banheiro aqui, olha que chique esse banheiro, gente. Olha o detalhe. Olha o detalhe na parede daquele banheiro ali. Agora, a iluminação íntima, né? Aconchegante. Se a gente está vendo essa iluminação durante o dia de sol, imagina a noite.
Sensacional. Entrada para ar-condicionado também. E eu tenho aqui, ó, outro varandão com vista para área de lazer, que é para lá que a gente vai agora. Gente, olha só, eu quero falar para vocês dessa bancada aqui. É uma bancada grande, bonita, né? É uma mistura de ilha com bancada, né? Não é ilha porque ela tem a ligação aqui aonde eu quero mostrar para vocês. Tá vendo essa bagunça aqui, ó? Isso aqui é importante, tá aqui. É óbvio que você vai arrumar. Isso aqui é o sistema de segurança, as câmeras de vigilância da casa, né? A casa também tem, ó, um interfone. Então, realmente, a casa se preocupa com a segurança da sua família. Tenho aqui duas pias, essa janela aqui que dá para a lateral da casa, que tem espaço também. Agora vamos conhecer aqui a terceira suíte. Antes de te mostrar a terceira suíte, olha que bacana. Olha que bacana, tem até uma mariposa ali em cima. Isso é para dar sorte, hein? Você que é cliente da Cavaleiro Imóveis, essa mariposa vai te dar sorte. A mariposa, quando está assim na casa da gente, ela dá sorte para a gente. Então, agenda a visita com o nosso corretor. Olha, nem se mexeu, viu? Olha que bacana essa área de serviço, gente. Bem reservada. Tem, ó, tá vendo? Você pode parar o carro ali, nem precisa entrar pela sala. Você traz suas compras, passa pela área de serviço, discretamente guarda seus mantimentos. Olha o detalhe aqui, amadeirado que eu falei, ó. A casa toda tem esse detalhe, é muito chique, né? É muito bonito, é muito elegante. Agora a mariposa continua ali intacta, te dando sorte para você vir conhecer esse imóvel com o nosso corretor. Eu tenho aqui, gente, olha só, o banheiro social. Olha o banheiro social. Tá vendo o banheiro social? Então, esse banheiro social também serve como a suíte desse terceiro quarto. Olha só, ó, a suíte canadense, né? Esse terceiro quarto aqui, você pode fazer sala de vídeo, você pode fazer quarto de visita, você pode fazer home office. O que que você faria nesse terceiro quarto, que mantém um padrão de iluminação, né? Que tem entrada para ar-condicionado também ali em cima, é verdade? E tem, ó, vamos começar, vamos por aqui mesmo, né? Área de lazer, o cantinho da alegria, muito bem bolado aqui. Dá pra gente perceber que o proprietário, ele pensou bem nos mínimos detalhes quando ele construiu esse imóvel, porque tá vendo a luz? E olha que tá um dia de sol forte, hein? Imagina essa iluminação à noite. A gente tem aqui, ó, esses detalhes de madeira em volta da piscina. É muito bonito, né? É muito elegante. Eu tenho aqui uma piscina sensacional. Olha que legal. Olha que piscina clean, né? Toda clarinha, com uma cascata, com um paisagismo bacana. Esse chuveiro também é bem clean também, né? Olha só, gente, um chuveiro clean, uma piscina clean. Vamos fechar aqui para economizar água, mas deu para ver que é um duchão, né? Ó, bota a pressão. Olha que churrasqueira clean. Eu nunca falei que uma churrasqueira é clean. Primeira vez. Porque ela mantém todo um ambiente que já começa ali na piscina, né? É um ambiente clean. Olha só que bacana, gente, isso aqui. Dá pra botar uma geladeira aqui, né? Tranquilamente, cooktop aqui. Quando eu falei de clean, tá, gente? É claro que o ambiente clean é um ambiente que fica bem agradável, fica com uma sensação leve, né? Um aspecto tranquilo, uma boa energia. E realmente é o que eu sinto mostrando esse imóvel para vocês. Agora, olha só, você que curte aquela churrascada com os amigos, como eu curto. Tem coisa melhor que um bom bate-papo com os seus amigos? Agora, quem tem muito amigo sabe, né, que acontece quando a gente faz churrasco. A patroa da gente, a nossa esposa, ela reclama dos seus amigos que deixam o banheiro sujo, não é verdade? Então, aqui não tem esse problema, sabe por quê? Olha só esse banheiro aqui que serve, né, esse lavabo que serve a área de lazer. Tem mictório, gente! Acabou o problema! A sua esposa não vai reclamar mais, pode ver o jogo tranquilamente com os amigos, não vai pro bar, não! Fica em casa, que é mais seguro, tá bom? Gente, eu preciso recapitular essa casa. Eu preciso dizer para vocês que a gente está no Jardim Atlântico Leste, com uma propriedade maravilhosa. Você que tem preguiça, você que não gosta de cuidar de grama, não precisa cuidar dessa grama, não, porque essa grama aqui é sintética, ela não cresce, fica sempre verdinha. É uma casa de dois andares, com entrada para ar-condicionado nos quartos, na sala, como a gente já mostrou. Inclusive, olha só aquela imagem ali, tá vendo? A casa está altamente preparada,
com tubulação para ar-condicionado. Aquela instalação só vai te facilitar quando você for instalar o seu ar-condicionado e até para fazer a manutenção periódica dos seus aparelhos de ar-condicionado. Bom, eu preciso dizer para você que você tem que agendar o mais rápido possível a visita nesse imóvel com o nosso corretor, porque eu estou apaixonado por essa casa, me dá vontade até de botar sunga e dar um mergulho, porque o calor está pedindo para a gente tomar uma geladinha, está pedindo para a gente fazer uma picanha assada ali naquela churrasqueira maravilhosa. Eu só paro para pensar nisso quando eu estou aqui, então chama o corretor da Cavaleiro e agenda uma visita. E você, o que que você pensa? Eu, quando vejo uma churrasqueira, uma piscina e um chuveirão, só penso em churrasco e em cerveja. E você, pensa em quê? A gente quer saber, no que você pensa? Fala com a gente quer interagir com você. Siga a Cavaleiro Imóveis no Instagram, curta as nossas ofertas no Facebook, se inscreva no nosso canal no YouTube, ative o sininho para receber essa e todas as notificações. Vem para Itaipuaçu, vem para Maricá, que é tudo de bom.